Boa tarde, pessoal do curso Fórmula da Importação. Eu sou mais um dos que compraram, né, o curso do João Pedro, e está aqui a prova que o curso dele é verdadeiro. Essa não é a minha primeira importação, já é a segunda importação, mas essa é a minha primeira importação depois do curso do João Pedro. Estou aqui para mostrar, ó, fui taxado, infelizmente, é o Brasil. Ó. Aqui, ó, faixinha vermelha. Só que eu já abri, entendeu? Ah, acompanha aqui, ó. Todas as maquiagens nesse saquinho aqui, ó, da Priority Mail Express. Demorou 15 dias, pessoal, para chegar. Muito rápido. Fui taxado em R$120. Mais 12 de... que os Correios cobram. Uma taxinha. Ficou R$132. E tá aqui, ó, resultado. 80 produtos de maquiagem. Isso aqui são esponjas para a mulherada que coloca maquiagem aí no rosto. Aqui, ó. Só aqui já vai 5 produtos. E, ó, o segredinho aqui, ó. Que eu consegui trazer. Drone no Brasil é muito caro. Esse daqui é em média R$200, R$150. Eu consegui por apenas R$50 importando dos Estados Unidos. Tem mais produto aqui, ó. Beauty Blender original, que no Brasil é R$130, pessoal. Caríssimo uma dessa aqui no Brasil, ó. Trouxe 3, 4, tá vendo? Só de buchinha isso aqui, ó. Cílios naturais. Aqui, ó. 6. Mais um produto aqui, que eu não sei bem o que é. Isso aqui também. É muita vantagem, pessoal. Pode adquirir o curso do João Pedro. Isso aqui, ó. Base pra mulherada que usa aí, ó. 3. Ó. Só coisa top. Ó. Tudo mais lindo que o outro, pessoal. 80 produtos e um drone. Um eletrônico. Taxação apenas de R$120. Pode adquirir o curso do João Pedro. É um investimento ótimo que você faz. Ó. Dá uma olhada aqui dentro da caixa. Olha o tanto de produto que ele tem. Ó. Só de batom da moda mate. Que a mulherada usa, ó. Ó. Como eles são, ó. Lindo, né? Se você quiser também, é só adquirir o curso do João Pedro. Pode ter certeza que é confiável, pessoal. Você paga tudo tranquilo, é rápido. Em um instante você aprende a importar. Queria agradecer aqui a João Pedro e o curso Fórmula da Importação. É, minha primeira importação fui taxada em R$400 por um relógio só da Invicta, porque eu declarei errado, sem ser genérico. E essa vez declarei tudo certinho, como o curso manda, como ele ensina, e deu tudo certo, bem melhor. E só de, ó, só vou apurar mais de R$1.000, só de lucro líquido. Valeu? Valeu, João Pedro. Obrigado pelo curso, hein?